Opa! Fisgou. Puxa. Ah. Tá nervoso, vai pescar. Vambora. Opa! Fisgou! Puxa! Ah! Sai da água não. Bora, boia. Até que enfim, o 1,5 kg, acho que é o peixe mais pesado que eu já peguei no jogo até agora. Ficando por aqui, deixa o like, se inscreve no canal, um grande abraço, se liga no peixe, valeu!